Rádio Sai, entrevista. E o primeiro convidado deste primeiro programa da Rádio Sai Harmonia Global do Brasil é o precursor do movimento Sai em nosso país. Vamos receber o professor José Hermógenes, professor de Hatha Yoga muito conhecido aqui no Brasil, escritor, foi ele o responsável pela tradução do primeiro livro de saibaba no Brasil, O Homem dos Milagres. E ele vai ser entrevistado no Rio de Janeiro por Paulo Maurício, que é um dos coordenadores de devoção da Organização Sai do Brasil, a quem a gente agradece muito por essa entrevista. Professor, vamos começar então a nossa entrevista perguntando ao senhor como o senhor tomou conhecimento de Saibaba. Eu fiz muitas viagens de turismo na Índia e costumava ver naquelas lojinhas até as mais humildes um altarzinho improvisado com florezinhas e um retratinho daquele daquele homem de cabelo grande né e Vicenzo né ou uma luzinha acesa e eu sempre perguntava quem era aquele então me diziam que ele era um homem de poderes outros era Deus e isso me me sacudia um pouco né então dá para entender mas Ficar aí pesquisando, querendo, na próxima viagem, visitar Saibaba, onde ele estivesse. A nossa guia, Mr. Jama, nos aconselhava a desistir do intento, porque Saibaba era apenas um prestidigitador, era um mágico, e gostava muito de gente rica, e sempre pintava os sonhos desse jeito. Eu não estava interessado, queria saber quem era ele, mas nunca pensei em me tornar um seguidor, do, aderir a um movimento. Mas minha mulher, minha falecida mulher, Maria, botou na cabeça que queria ver sua homem, queria ver aquele homem na próxima viagem, de qualquer jeito. Não é determinada viagem, não me lembro que ano. Nós estávamos tomando café da manhã no hotel em Bangalore, onde Sai Baba tem um ashram de Whitefield. E a Missy Rama disse que tinha telefonado para o Ashram de Saibaba e Saibaba estava disposta a nos receber. Eu, eu disse: Bom, então minha curiosidade vai ser vai ser atendida. E Maria ficou felicíssima. Né? Na viagem do, para o Ashram, a Missy Rama foi nos convencendo que não íamos ver nada demais, que diziam que ele era Deus, mas não era. Mas falou dos poderes paranormais. Eu quero também dizer que, essa informação dela, dizer que Saibaba estava disposto a nos receber ao grupo brasileiro, eu disse hoje que não era bem exato, porque Saibaba não marca entrevista para ninguém, Sim. principalmente com antecedência. Mas eu fui prevenido, eu que não vou me entusiasmar, porque eu estou aqui mais pelo lado científico do que é outra coisa. Chegamos lá, eu já fui com os olhos de um sensor alguém que, que eu não queria embuste, né? prevenção contra aquela quantidade de sapatos. Né? Outra coisa, mulher de um lado, homens do outro, no pátio, no pátio em grande. Né? E ainda vi muitos ocidentais vestidos a hindu, a hindu né? melhor a indiana, com sares, aquelas louras europeias ou americanas com sares. Foi uma coisa curiosa, não entendi. Saibaba veio lá da casa dele, que fica mais ou menos, talvez, a uns 400 metros, até o lugar onde estávamos todos sentados no chão, aguardando. Ele passou primeiro pelo lado das mulheres. Eu peguei uma segunda fila e também notei que ele passava e as pessoas fanaticamente entregavam cartas para ele. Bom, quando ele foi se aproximando, estava mais ou menos a uns. 5 ou 6 metros. Eu estava com uma câmera fotográfica, E apontei para ele, ele olhou francamente para a câmera e eu bati a foto. E foi a, essa foto que serviu de ilustração para a capa da primeira edição do livro Homem dos Milagres. Quando ele chegou na minha frente, ele fez um movimento com a mão, um movimento circular com a mão, e os homens imediatamente colocaram as mãos estendidas com as palmas para cima. Fiquei curioso para ver o que ia dar ali. E ele começou a despejar um pó cinza na mão daquela, aqueles dois homens, dois europeus, talvez. E eu, querendo bancar o pesquisador paranormal, pedi licença aos dois, né? da licença de meiaiaia. Ah. Mas antes que ele me dissesse, pode, eu já estava com o dedo na mão deles e peguei uma, um pouco para mim. Examinei, cheirei, botei na língua como eu vi que ele estava botando, botei na língua. Muito depois eu vim saber que era o Vibuti. Então, primeiro encontro com o Saibaba, realmente. Então, terminou aquele passeio dele entre os devotos e desfez a multidão. Ele foi para casa dele, de volta, e nós para o ônibus. No ônibus, já peguei o microfone lá na frente e disse: Eu gostaria de ouvir de vocês alguma. Experiência especial, alguma coisa que vocês tiveram, vivenciaram? Eu digo, eu vou adiantar a minha. eu O que encontrei aqui foi um, esse aspecto de fanatismo, que eu já não estou disposto a isso. E também um, muita admiração pelos poderes paranormais, uma valorização excessiva. Eu não me impressiono com poderes paranormais, porque no Brasil nós temos. Uma safra de médiuns fabulosos, com né? um poderes para os mais respeitáveis, admiráveis. Mas muitos deles são pessoas sem caráter. Então não me impressiona, nunca me tornaria seguidor, mas ao menos isso. As palavras exatas eu não me lembro, mas a atitude psicológica é essa. Era de rejeição. E voltamos para o Brasil. Foi assim que eu conheci Saibaba. Estamos apresentando o Rádio Sai Entrevista com o professor José Mógenes, precursor do movimento Sai no Brasil, professor de Hatha Yoga e escritor. A segunda vez que eu, que eu estive junto dele foi num outro Ashram. Nós tínhamos chegado a Bangalore, ele estava em Puta Parte. Acho que com três horas de carro, né? Por aí. Então, com insistência de Maria, da minha esposa, Mestre arranjou uma visita lá, aproveitou nossa permanência em Bangalore e nos propôs, quem quiser, o, o Dashana da manhã, Darsana, é aquela caminhada de Saibaba entre os devotos, quem quiser ir ao outro ashram, dessas as condições, o preço do táxi, etc., e um pequeno grupo foi. Claro que eu fui também, né, porque a minha mulher queria ir de qualquer jeito. Lá nessa visita, eu vi um, um astro bem maior, mas ainda estava muito incipiente se comparado com o de hoje, né? não tinha nem sorteio para ver quem sentava mas da primeira fila, segunda, terceira, porque pouca gente. No do lado dos homens, eu calculo que tivesse no máximo umas 50 pessoas. Eu sentei bem na frente. Ele não, não notou a minha presença. Tem lá suas razões, eu fui diferente a ele, mas gostei de ver a, o amor que ele dava a cada pessoa, com quem se aproxima, de quem se aproximava, inclusive de mim. Eu voltei, e ainda sem entusiasmo, sem visão crítica, a prudência. Né? Eu aconselho muito nos meus livros que tome cuidado com a procura do guru. A pessoa que vai procurar o guru vai desarmada. Então, eu estava aplicando em mim. Aí, eu vim aqui, me integrei na minha vida normal e não me interessei por Baba. Mas visitou-me aqui no Rio um médico uruguaio. Ele trouxe com ele um exemplar de The Man of Miracles e contou a sua experiência com saibaba, muito entusiasmado, várias vezes conversando sobre saibaba. E ele viu que eu não estava interessado. Então, quando voltou para o Uruguai, me deixou o exemplar do livro. Eu agradeci, foi a generosidade dele, a gentileza. Guardei o livro e não me interessei. Um momento certo apareceu quando, um dia, nós, nós íamos subir para a casa de Petrópolis. E eu abri e vi na apresentação que o, o autor do livro fora um teosofista. Ele era teosofista quando escreveu o livro. O Howard Murphy que conheci pessoalmente uma outra viagem. Mas um teosofista conhece as coisas. É um estudioso, é um pesquisador. Por que esse homem se interessou para escrever a vida de Saibaba? É que deve haver alguma coisa valiosa. <laughs> Aí eu levei o um livro comigo. Na leitura do livro, eu descobri o grau da minha estupidez. Eu fui lendo aquelas coisas maravilhosas Aqueles casos, os ensinamentos dele O livro me convenceu De que eu tinha sido um pateta Tinha sido prudente demais <laughs> Crítico demais Com o continuar da leitura Eu senti Que era uma obrigação minha Passar este livro Para o público brasileiro Aí eu passei Na leitura Senti coisas maravilhosas De verdade, né Falei com a editora, a editora concordou e eu traduzi o livro, já sentindo que seria teria grandes, grandes consequências. Traduzi, traduzi com muito amor, com muito carinho, pedindo perdão a ele pela minha incapacidade de ver as coisas corretamente. E o resultado está aí. Tem agora já, agora já há muitos livros sobre ele, mas volumes similares ainda é procurado. Eu fiquei feliz, estou feliz com isso. E agradeço a Baba ter, ter me designado para isso, me atribuído essa missão que justifica talvez a minha vida. Tudo em Baba é providencial. Aquela minha incredulidade, aquelas minhas críticas, aquela minha resistência, aquela minha dúvida, eu coloquei no prefácio do livro. E isso tem uma força impressionante de convicção. Pelo que eu te recebo de cartas e telefonemas e conversas, não, eu vi que era uma coisa honesta, porque você partiu por uma atitude de objetividade. Você não estava empolgado por subjetivamente. Você, você duvidou, duvidou e afastou a dúvida. Então, é de se acreditar, principalmente por isso. Nós ouvimos então a primeira parte da entrevista com o professor José Hermógenes. Rádio Sai. Entrevista. Vamos então falar agora sobre o princípio da organização SAI aqui no Brasil. Como é que, que começou a se difundir é. SAI BABA aqui no, no, no Brasil? Fiquei entusiasmado e, querendo ser devoto de qualquer jeito, eu inventei uma cerimônia. E era na Academia Hermógenes. Mas apareceu-me uma senhora que veio da Argentina. Ela trouxe algumas publicaçõeszinhas eu paguei todas. Essa senhora argentina me disse com muita autoridade, me disse, sempre dizendo que era frequentadora de saibaba, etc. E que saibaba não queria nada com yoga, nem professor de yoga, porque o professor de yoga realmente poderia aproveitar-se para fazer melhor seu, a sua venda de yoga, né? dizendo que eu sou amigo de saibaba. Então ela disse, e disse mais, que não podia ser nunca numa sexta-feira, que era o único dia que eu podia usar a academia para isso. Tinha que ser na quinta-feira. Eu cheguei a me sentir culpado. Mas a minha mulher era muito, muito forte. Eu disse, não vou mudar nada, vamos continuar como está. Deixamos para lá. E eu fiquei muito desejoso de ir ao Acho com o propósito de pedir desculpa a ele se eu estivesse errado. E eu estava convencido que eu estava, Maria não, não estava convencido, eu estava. A nossa entrevista foi maravilhosa. Eu perguntei a ele, ele disse, Sai, baba eu estou fazendo um trabalho no Rio de Janeiro. Ele disse, eu sei, o trabalho está bom, continue. Então ninguém podia mais me dizer que eu estava errado. Mas aí já aprendi mais alguma coisa, já entrei em contato sobre como criar um centro, administrar. Agora, não sabia nada da organização. Então, fundei uma sociedade de devotos de Baba. Primeiro, nós fizemos um, um encontro na minha casa, lá em Petrópolis, e já vinha apoiado por Sai Baba. Tivemos essa reunião na minha casa para discutir sobre. A possível diretoria. Maria e eu nos comprometemos desde a primeira hora de não querer mandar e coisa nenhuma, não assumir poder qualquer, exatamente para evitar que alguém pudesse dizer, tá vendo? Já se aproveitou, já é líder. Não, não fundamos para nós, fundamos para quem chegasse. E estudamos o estatuto também, esse primeiro encontro com o projeto de fazer a fundação no outro dia, no outro fim de semana, num lugar que era o sítio São Luís, um lugar muito bonito nas montanhas. E aí compareceram umas 30 pessoas. Veio gente de Rio de Fora, veio gente de São Paulo. E fizemos todo um seminário. Foi de sexta à noite a domingo. E só no domingo é que nós apresentamos. Lemos o estatuto e pedimos por aclamação, que aclamassem aquela, aquela diretoria. E foi assim que foi fundado o movimento no Brasil. Isso foi no ano de 1987, se não me engano. Foi. Estamos apresentando o Rádio Sai Entrevista com o professor José Hermógenes, precursor do movimento Sai no Brasil, professor de Hatha Yoga e escritor. Música Muita gente critica a organização. Não, a organização pode estar errada em algumas coisas. Pode. Por quê? Porque nós somos errados ainda. Não somos Deus. Não somos perfeitos. Que eu tenho a dizer o seguinte: você tem que se aproximar de Saibaba, como ele diz, por amor. E o amor resiste a essas pequenas provações. Não, não determine o que você quer de Deus. Acredite que Ele vai dar o melhor, mesmo que seja uma dor. Continue na organização. Se a organização está errada e você sabe onde está errada, então você não saia, porque você vai ajudar, porque você sabe onde está errado e você pode fazer alguma coisa. Se você sair, você está desertando. Você é um desertor. Saiba estar precisando de nós. Não vamos aproximar dele para que nos dê as coisas. Vamos oferecer a ele. O que nós tivermos de bom, como talento, como inspiração, como vida, como tempo, como recursos, porque a obra é fantástica. A organização é o um instrumento com que Saibaba vai realizar uma proeza fabulosa da gente nesse mundo e vai começar por você. A tarefa que Saibaba diz que vai realizar não pode dispensar a sua colaboração. A organização sai agora, recentemente, se tornou um Conselho Central, faz quatro anos. Até então éramos um comitê. E a nossa orientação era uma orientação para sermos discretos. Vamos ficar dentro dos nossos centros, fazendo as nossas práticas devocionais, serviço, educação espiritual. E nada de propaganda, não vamos divulgar baba. Ele vai convidar pessoalmente cada um a vir aos centros. E de, um, de uns tempos para cá, a orientação é outra. Vamos. É, nos mostrar, dar, vamos dar a nossa contribuição para a sociedade brasileira. Como o senhor imagina que a organização SAI possa fazer isso? Não sei. É, é alguma coisa que só SAI pode responder. Essa é a verdade. Ele já nos deu a disciplina, nos dá os fundamentos filosóficos, porque se a gente vai praticar a disciplina sem ter uma compreensão filosófica, metafísica da coisa, a disciplina é furada. Ele está nos dando tudo, incluindo no tudo. Pequenas desilusões. Ele está cuidando de nós, por isso que eu digo: só ele sabe. Agora, se nós continuamos incapazes de fazer alguma coisa olhando para o próprio umbigo, então eu não sei o que posso fazer. Agora, eu digo a todos que são egoístas, todos que estão entranhados nas coisas do mundo, fascinado pelo que é do mundo, pelos valores mundanos, pelos princípios mundanos. Não deixe de festejar muito quando chegar a desilusão. Todos nós gostamos das ilusões que nos confortam, que nos consolam, que nos enaltecem, que nos aplaudem, que nos dão segurança. O mundo tem um, uma magia para nos atrair. Primeiro nos distrai e no final nos trai. A desilusão é o que nos salva. Desilusão. Tirar a ilusão. A ilusão escurece a nossa vista. Se você esclarece e vê, você diz que isso é uma desilusão. Tirar a ilusão. Aí você está vendo, sabendo o que deve fazer e tendo força para fazer. Agora, se a desilusão é mal recebida, é porque você gosta da ilusão. E a ilusão então te, te engole. Lá no meu trabalho, Pessoas chegam, professor. Eu não esperava isso de meu filho. Eu estou arrasado, eu estou desiludido. Eu digo: está sofrendo porque foi desiludido? Você estava gostando de ser iludido. Suomi diz que só através do nosso exemplo é que nós podemos transmitir a mensagem dele. Como é que o senhor vê isso? Eu estou com ele, não abro. O discurso é agradável, não é? às vezes. Mas o exemplo tem uma força, é muito veemente. O exemplo é um discurso sem palavras. Eu agradeço as suas palavras, agradeço a sua presença e pedir ao Senhor que se despedisse aqui dos ouvintes, desse as suas palavras finais para todos nós, com a graça de Sua. Não julgue as coisas pelo que você pensa que seja. Não pré-julgue, não preconceituie. Abra-se para o que se passa. E receba aquilo que chegar à sua vida. Se é que você tem fé num Deus misericordioso, que Ele quer bem, que quer você feliz. Não é uma dor que deve tirar sua felicidade, nem é um prazer que atrás a felicidade. A felicidade vai surgir da sua compreensão, que leve você à equanimidade. Há horas de sim, há horas de não, há horas de doença, horas de saúde, horas de ganho, horas de despojamento. Isso é a vida. Não queira, não sonhe, não deseje um mundo diferente, onde você esteja sempre sorrindo, onde você se sinta sempre aplaudido, afagado. Se você ama Deus, a dor é portadora de felicidade. Isso parece impossível. Nós tivemos um grande exemplo em Jesus Cristo. Eu imagino quanto ele sofria quando via até os seus apóstolos, reduzidos a pessoas simples demais, ou melhor, ignorantes. Nem vós compreendeis? Há dias em que você pode ser tomado por, pelo medo, pela apreensão. Tenha certeza de que Deus. Quer você fora disto. E pode até não ser perceptível porque ele não atende você da maneira como você gostaria. Tenha fé em Deus, tenha fé em que Ele sempre acerta pela misericórdia imensa que Ele tem para nós. Não se entregue o pavor ao desespero. Aquelas fotos de Saibaba em que ele está com a palma da mão voltada para frente, aquilo significa isto. Não tenha medo. Se eu estou aqui. Não tema coisa alguma. E esse aqui que ele diz é o interior de seu coração. É uma ilusão supor Deus muito distante, muito inacessível, muito diferente. Numa galáxia remota, ou no passado, muito distante. Deus está tão em nós como a água do mar está em cada onda. Você não é uma onda somente. Você é o um mar. Que saibava continue. A cuidar de nós e que nós possamos sempre pedir perdão pelos erros que tivermos cometido em relação a Ele e a sua grande missão. Passa como os um devoto de Saibaba Baba e diga: E viva o que diz, entrego, confio, aceito e agradeço. É isso que eu espero que chegue a todos nós, ou melhor, todos nós cheguemos a isso, inclusive eu. On serão. Queremos agradecer de coração ao professor José Hermógenes por suas palavras sábias e amigas e ao Paulo Maurício, um dos coordenadores nacionais de devoção da Organização SAI do Brasil, pela gentil condução dessa entrevista que nos ofereceu momentos tão auspiciosos. Obrigado a todos pela atenção. Rádio SAI. Entrevista.